Sandina, ponha-se a pé, vá-me fazer um café, não espero mais conversa. Passa nisso no instante, bote-lhe açúcar bastante e traga-o cá pressa. Dá-me, vai então a criada para a cozinha toda a passar, vai acender um fogão. Depois do que é preparar, primeiro pois é pensar e vai levá-lo para trás. Olhem, patroas, devem ter muito cuidado, com empregadas anda sempre arreliado. São viandas, nunca fazem coisas boas, elas abusam daquilo que é das patroas. Olhem, patroas, devem ter muito cuidado, com empregadas anda sempre arreliado. São viandas, nunca fazem coisas boas, elas abusam daquilo que é das patroas. E a patroa arreliada, à espera da criada, com uma pressa minha, levantou-se a correr, e um instante foi ver se ela estava na cozinha. Quando a patroa chegou, ela logo pensou desta seguinte maneira: vai ao quarto, pois então, e aí estava o João com ela na brincadeira. Olhem, patroas, devem ter muito cuidado, com empregadas anda sempre arreliado. São levianas, nunca fazem coisas boas, elas abusam daquilo que é das patroas. Olhem, patroas, devem ter muito cuidado, com empregadas anda sempre arreliado. São levianas, nunca fazem coisas boas, elas abusam daquilo que é das patroas. Oh, minha grande descarada, dizia ela arrodeada, não vês que eu não gosto disso? Pois para este serviço eu não preciso de criada. Vou-te já mandar embora, vou-te já daqui para fora, que me causaste ciúme. O meu João não era assim, era tão sério para mim, agora está em maus costumes. Olhem, patroas, devem ter muito cuidado, com empregadas anda sempre arreliado. São levianas, nunca fazem coisas boas, elas abusam daquilo que é das patroas. Olhem, patroas, devem ter muito cuidado, com empregadas anda sempre arreliado. São levianas, nunca fazem coisas boas, elas abusam daquilo que é das patroas. Oh, minha grande descarada, diz-lhe a patroa arreliada, tu não vês que eu não gosto disso? Pois para este serviço eu não preciso de criada. Vou-te já mandar embora, vou-te já daqui para fora, que me causaste ciúme. O meu João não era assim, era tão sério para mim, agora está em maus costumes. Meu João não era assim, era tão sério para mim.